agradeço esse momento que para o Diagnese nós consideramos esse momento um momento de lançamento do Diagnese. O Diagnese já existe há 26 anos, mas nós, como vocês viram a chamada, nós ficamos contidos por conta de uma pandemia que nos assolou. Nós tínhamos 6 meses de estrutura, na nova estrutura, e inesperadamente, acredito que ninguém tivesse essa noção do quanto iria afetar mundialmente. E o motivo dessa live é exatamente isso: é nós falarmos sobre aquilo que o Jay Glazer acredita como perspectiva de serviço de utilidade pública na questão da saúde ocular, que não se limita, Dr. Xavier. Não se limita exclusivamente aos médicos do corpo clínico aberto, que é o propósito do Diagnese desde o seu primeiro dia. O valor do Diagnese para nós, eu acredito que seja, que se ele se inseriu na sociedade e não apenas junto com nós, conosco, oftalmologistas. O Diagnese tem um valor imenso porque ele retirou o médico do seu consultório e colocou para fora. E isso aí para nós é muito importante porque você sabe muito bem que o olho é um órgão que é tão importante por ser um prolongamento do cérebro. E nós temos que ter essa sensação de que o olho é pequeno, mas de um valor imenso. Eu vou chamar o Davi, da agência Matriz. Davi, a palavra é tua. Fica à vontade. Tá, muito obrigado. Eu vou ser breve, como eu tinha combinado com o pessoal. A ideia é dar um pouquinho do panorama, da inspiração, do que a gente pensou quando a gente foi auxiliar nessa campanha, né? A gente sempre parte, obviamente, de toda uma pesquisa, né? De dados, de ver o que está acontecendo. E na pandemia, o óbvio era que, né, todo mundo estava em casa, ou deveria estar. E a gente, então, estava vendo o que acontece a partir disso, né? E a gente, dados e pesquisas, obviamente, a gente viu que a pandemia, ela foi um exponencial para essa questão do home office, para a questão da tela, né? Então, assim, a gente viu dados, obviamente, vocês conhecem melhor do que a gente, de como as pessoas estão passando esse tempo na tela, né? E isso, influencia muito. E o brasileiro, ele não é, digamos assim, um usuário, um recorrente, de exames, principalmente na questão de visão, né? Então a gente precisava mergulhar nisso, entender melhor, a partir do que aconteceria a partir desse final da pandemia, como o Fernando falou, que se delongou muito mais do que a gente imaginava, né? Mas enfim, a nossa ideia aqui nessa campanha era muito mais de fazer essa conexão emocional, tá? A gente sempre trabalha com isso, uma coisa que linka muito bem na comunicação quando você, principalmente na publicidade, no design, né, quando comunica, é o emocional, é o que cria conexão com as pessoas, tá? Então a gente precisava ter esse lado emocional e entender isso que estava preso, né, digamos assim, reprimido nas pessoas, que era esse contato, era o contato, simplesmente assim, o contato visual acontecia, mas poder tocar a família, poder tocar as pessoas, e isso tudo ia voltar. Então esse é um lado emocional que conectava muito com as pessoas. E aí a gente quis falar disso, né, desse rever, desse reencontro. E obviamente a gente fez então esse trabalho de jogo de palavras do reencontro com o rever, que tem tudo a ver com o trabalho de vocês, que as pessoas deveriam usar muito mais. Eu, inclusive, aprendi muito aqui e fui fazer meus exames oftalmológicos também. Então, quando a gente dá também esse sentido de, olha, tá chegando a hora de se rever, tu dá para ela uma questão de atitude, né? O que que você tem que fazer? Puxa, tem que ir fazer os seus exames. Então, a gente divide em partes, né? Se está chegando a hora, que é um trabalho de urgência, como eu falei, da expectativa, da retomada, da gente, né, um jeito informal, afetivo de estabelecer esse vínculo que eu falei, né, emocional também. Puxa, a gente, todo mundo quer se rever. E do rever, obviamente, é falar que, assim, não é uma questão que agora a gente vai fazer um exame e passou. É uma questão recorrente. Você precisa fazer agora, mais tarde de novo e mais tarde de novo, e tem que ser uma coisa usual na vida das pessoas. E essa é a ideia que a gente quer transmitir. Há um ano atrás, nós considerávamos que isso seria uma campanha.
Hoje, nós consideramos que ela se transforma num movimento. E nós entendemos que isso é mais que uma campanha. O movimento precisa de um impulsionamento. E nós gostaríamos profundamente que os médicos oftalmologistas, doutor Xavier, impulsionassem através daquele, também endossam o check-up oftalmológico, cada colega seu, e que coloque ali, que está previsto, assista o seu vídeo. O Jag Laser vai fazer um impulsionamento sem custo algum de investimento do oftalmologista. Vocês não precisam fazer um real sequer de investimento para participar desse movimento. Por ser um movimento, nós não saímos mais da mídia em 2023, doutor Xavier. Portanto, Jag Laser, sempre sintonizada com o futuro e fazendo o futuro no presente, como neste momento. E assim temos a oportunidade de nos rever. Tudo porque está chegando a hora de a gente se reunir. Algo que particularmente, institucionalmente, tenho muito orgulho é que o Jag Laser disse desde o primeiro dia que ele abriu as suas portas que ele gostaria de ser a extensão do consultório do oftalmologista. E nós queremos fazer isso, né, Davi? Junto com vocês, não é? Uma campanha muito criativa do Davi, uma ideia muito legal, quem sabe do Jag Laser, mas é uma ideia que ela vai gerar um movimento, e um movimento de atualização, um movimento de melhoria, um movimento de adequação ao momento, a cada momento, e ela não para mais. Incansáveis em melhorar sua qualidade de vida, em oferecer mais flexibilidade, mais conforto e serviços de alta tecnologia. Incansáveis na profissionalização da nossa equipe, da nossa sede e nas formas de lhe atender bem. Incansáveis em fazer você enxergar o melhor da vida, sempre. Jag Laser.